Mina levou a melhor, invadiu a área, ainda bem, no cruzamento, gol! Cicinho apareceu na pequena área para mandar para o fundo do gol. Aproveitou-se da falha da defesa do Atlético e mandou a bola para o Barbante. O Santos faz 1 a 0. Veja aí o cruzamento, a posição do Cicinho. E a opinião do Leonardo Figueiredo? A posição do Cicinho me causa muita dúvida, Jaime. Só se o Cicinho estivesse atrás da linha da bola. Aí a gente está vendo a bobeada do Hever. Tentou fazer bonito, dar um chapéu no Mena, que saiu muito bem, fez uma belíssima jogada. Mas eu tenho dúvida na posição do Cicinho, sim. Ele estava uma perna à frente do zagueiro do Atlético. A gente só pode conferir mais para ver se ele estava atrás da linha da bola.